No episódio anterior, Ian nos levou para conhecer vários lugares fantásticos na região de Limerick, na Irlanda. Quem assistiu o último vídeo da nossa Eurotrip viu o que podemos fazer em apenas um dia explorando a região de Limerick. Na minha opinião, uma das mais belas que já visitei na Europa. Vale a pena. What they had discovered was the largest stalactite in Europe. And the legend is the lady of the house, she killed her three husbands. It's just a legend. Just be careful, don't make Irish girls angry. Não tem como você vir para a Irlanda e não passar aqui. O lugar mais imponente da ilha são Cliffs of Moher. Para nós da Enjoy, fica muito fácil falar sobre intercâmbio em Limerick, quando nos perguntam se realmente vale a pena estudar aqui. Primeiro porque Limerick tem uma ótima localização. Fica muito próximo de Cork, que é a segunda maior cidade da Irlanda, e também de Galway, que é a segunda cidade mais turística da Ilha Esmeralda. Além disso, mesmo ocupando a terceira posição de maior cidade em tamanho geográfico e número de habitantes, o custo para alugar um apartamento em Limerick ainda é o menor entre as maiores cidades da Irlanda. Tá, mas vocês devem estar se perguntando, e o mais difícil, que é o trabalho para os estudantes? Bom, nossa última missão para esse vídeo será fazer um encontro com os nossos intercambistas. Assim eles podem nos atualizar sobre tudo o que vocês querem saber sobre a cidade. Então vamos começar primeiro pela localização aqui da escola. Aqui a gente está numa das ruas paralelas à rua principal do centro de Limerick. Ou seja, a escola fica bem localizada, né? Esse aqui é um cruzamento da rua principal que fica atrás e aqui é uma vielinha onde você entra na escola, tá? A Birchwater fica nesse prédio aqui. Running a school is not easy. You need a really strong team. You need a lot of people involved to make it work, to make it happen. And we know, you know, the students are coming over to learn English, but also to experience Ireland and to see what the country's like. And you know, for them, it's a big move. It's a big step. It's not easy coming to a new country, coming to a new place. But we try and make it as easy as possible. And try and involve the culture. Try and help them get jobs. Try and make sure that the English classes are as best as we can give them. All you have to do is step on a plane to realize how important English is. And you know what? What life is about is communicating, and you wanna get to know people from all over the world, and English allows you to do that, and it opens up opportunities that you never expect when you can speak English professionally and personally. Depois de visitar a Birchwater Education, Ian nos levou para conhecer a St. Mary's Cathedral. Beleza? Como que é esse trabalho que vocês estão fazendo?
Nós fizemos algumas perguntas assim gerais, né, sobre uh-huh. Limerick, alguns têm sobre comida, sobre a Irlanda no geral. Uh-huh. A gente tem que parar as pessoas e perguntar para exercitar o inglês aí, né? Ah, que bacana. E vocês conseguem entender assim, o que eles falam? Olha, assim, perguntando sim, mas eu vou te falar que no dia a dia é difícil, né? É, Limerick é uma cidade que não tinha assim tanto conteúdo e não era tão cogitada por muitos brasileiros, né? Agora, um ano atrás, a gente chegou aqui no dia 15 de junho, né, do ano passado. Uhum. A gente tava procurando, realmente não tinha nada, assim, muita coisa. A gente encontrava uma ou outra pessoa que fazia algum vlog, alguma coisa assim, uhum. Mas especificamente a gente não tinha mesmo. Como que é a acomodação, como que é a vida em si. Uhum. A gente via muito Dublin, Cork, Galway, mas uhum. Limerick foi bem mais difícil. Uma coisa é eu falar, outra coisa é a galera que tá aqui, sentindo isso na pele, né? Passar essas informações adiante. Mudou muito. Assim. É, em um ano. De acomodação. Tá vendo? O aumento do preço, a falta de acomodação. Vem com o reflexo da economia, né? É. A economia vai aumentando. E o número de brasileiros que vem pra cá. Também, né? Incrível. Aumentou. São poucas escolas, o Ilha. Eu conheço muitas pessoas que estão saindo de Dublin, até mesmo às vezes de Cork, para vir para cá. Que é um pouquinho mais barato. Mas de Dublin eu conheço pelo menos quase umas 10 pessoas que vieram de lá para cá. Saindo de lá porque está muito cheio, está mais complicado. Aqui ainda é bem seguro. Legal, Dublin está menos seguro. Obrigado. Depois a gente se fala, eu vou combinar com o pessoal lá no grupo, o pub, a gente vai fazer Assim como todas as cidades, Limerick também tem o seu grupo de WhatsApp da Enjoy. Dessa forma, todos ficam próximos e vai ser mais fácil reunir a galera no pub daqui a pouco. The Lock Bar, Cowie. Irish music. Lock Bar. Lock Bar. What, like a lock? Yeah, like a lock. Like a lake. Yeah, let's get some coffee. And coffee time. You want to take the menu? What do you want? Okay. Just espresso and a bottle of water. You can? Latte, please. Latte, espresso, and water. All right. Are we Ele é um cara que tem ajudado a gente bastante aqui em Limerick. Ele tá praticamente de motorista nosso. A gente não gosta muito disso, mas ele quer estar junto, ele quer mostrar, ele quer contar a história, e isso é muito bom. E você vê que a pessoa ela tem um certo cuidado com as coisas. Isso é importante pra gente como agência, ter alguém que gosta, né, de saber se tá tudo bem, quer estar junto, quer ajudar. É uma escola nova, é um empresário novo e, meu, tem tudo pra, assim, decolar. Eu me sinto confortável com isso, ter os nossos clientes na mão de uma pessoa que nem o Ian. O castelo do rei inglês John foi finalizado em 1210. Ele foi construído às margens do rio Shannon para proteger a cidade de investidas gaélicas do oeste e de qualquer rebelião dos reis normands do leste. O castelo foi tão bem protegido que resistiu ali por séculos, acumulando riquezas e cobrando pedágios e taxas de qualquer embarcação que passasse pelo rio. A cidade de Limerick tornou-se tão rica durante essa era que o rei John montou uma casa da moeda no canto noroeste do castelo e escreveu para o embaixador espanhol o seguinte: Limerick é a cidade mais forte e bonita dentre todas as cidades da Irlanda. Com paredes robustas de mármore talhado, não há entrada, exceto por pontes de pedra. Em sua maior parte, as casas são de pedra quadrada de mármore preto e construídas em forma de torres e fortalezas. Apenas 432 anos depois, o castelo foi tomado durante a rebelião irlandesa, que posteriormente culminou na independência da Irlanda em relação à administração inglesa. Só foi possível entrar no castelo cavando e minando os alicerces da muralha. Aqueles que estavam dentro se renderam pouco antes das paredes desabarem.
Depois de aprender como era a vida em Limerick no passado, chegou a hora de encontrar alguns intercambistas e entender como é a vida em Limerick no presente. Com uma vista medieval, nós começamos essa live e agora nós vamos perguntar para a galera aqui o que eles acham da cidade. A galera está perguntando o que vocês estão achando da cidade. Tudo que falaram que ia ser difícil, eu não achei que foi tanto. Foi tudo de boa, foi tudo tranquilo, então... Você chegou numa expectativa, você já estava mais preparado para o perrengue. O pior. E nem foi tudo isso. Não, foi... Praticamente foi tudo bem tranquilo. A nossa ideia principal era ir para Galway. Mas pela questão de custo, aqui hoje é muito mais barato. Viver aqui em Limerick é mais barato. E a gente acabou, no final das contas, com a ajuda da Enjoy, o Rodrigo ajudou bastante. E a gente optou para mandar um abraço para o Rodrigão. Rodrigão, abraço. Cara, amigo nosso, show até de hoje. Bola. Se não fosse por você, a gente tava homeless hoje. Tem um sofá lá na Itália, né? Sim. Tem, ainda tem um sofazinho garantido lá. Pelo custo-benefício, porque a escola é muito boa, a cidade a é muito boa. Cara. Não sei como são nas outras cidades, mas pelo que a gente escuta, é muito difícil a acomodação, é muito difícil o emprego. O pessoal perguntou aqui se tá muito difícil arrumar trabalho aqui. Aqui a gente consegue ter um trabalhar. Desde que eu cheguei, eu não fiquei sem trabalhar, eu consegui arrumar um trabalho bem rápido aqui, eu e minha namorada. Você falou que você tá no seu terceiro emprego? Não, quarto. Quarto emprego? Quarto emprego. Quatro meses? Isso, em quatro meses. É porque eu fico um pouquinho... ao mesmo tempo, às vezes ele não registra em um, aí eu fico trabalhando no registrado e no outro fazendo um bico. Quatro meses, já dá pra pagar o aluguel, já dá pra fazer uma viagem, eu achei que valeu muito a pena. Cara, em questão de trabalho aqui, acho que como em todo lugar, tem. Você tem que buscar. Eu disse pra mim mesmo que o primeiro mês ia ser só pra correr, os dois segundos eu ia tentar pra minha área, e no quarto mês, quando bateu o desespero, eu ia procurar em qualquer trabalho. Foi o que eu tava fazendo nesse mês agora. Só que eu tive a sorte, hoje eu recebi uma notícia boa e semana que vem eu consegui trabalhar na minha área. Ah, você tá brincando. Primeiro trabalho na Irlanda? É. Yeah. Você é cidadão europeu? Não. Olha aí, galera. Quem fala? Porque assim, o pessoal fala que aqui só tem oportunidade quem tem cidadania. Não. Eu consegui. É, claro que não é fácil. Já ouvi outros casos de pessoas que conseguiram? Já ouvi. Já ouvi uma pessoa aqui que... engenheiro, que foi trabalhar numa empresa aqui, que foi para trabalhar como operário. A pessoa responsável, o líder dela, saiu da empresa uma semana depois e o chefe perguntou para ele se ele... Ah, eu lembro que tu disse para mim que no Brasil você era líder, você quer pegar a vaga dele? E conseguiu na área. Então, claro que é um pouco de sorte, um pouco de esforço, mas consegue. Aqui tá toda a galera Enjoy. Fala, e aí, fellas? No próximo episódio, nós viajamos para Cork, conhecemos a nossa aluna Master e fizemos um encontro muito animado com a galera de Cork. Então, intercâmbio é um grande desafio, mas faz a gente se fortalecer muito. Então, quem chega até o final, quem chega até a última fase, vamos dizer assim, com certeza vai ter algum retorno no final. Tá bom? E é isso. Obrigado por vocês terem vindo. Enjoy! Yeah!